Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal Ascensão Natural. Você sabia que uma fruta simples e saborosa pode ser o segredo para manter sua pele jovem e radiante? No vídeo de hoje, vamos explorar os incríveis benefícios do araçá rosa, uma verdadeira joia da natureza, que pode transformar a sua saúde da sua pele de dentro para fora. Este superalimento é rico em antioxidantes e vitaminas que combatem o envelhecimento precoce, ajudam a manter a pele hidratada e melhoram a elasticidade. Mas antes de iniciarmos, já deixe o seu like. Isso nos ajuda a continuar trazendo conteúdo de qualidade para você. E é claro, acompanhe cada detalhe deste vídeo, porque vamos compartilhar informações valiosas que podem fazer toda a diferença na sua rotina de cuidados com a pele. Saber como o araçá rosa atua na sua pele pode ser o primeiro passo para conquistar uma aparência mais saudável e jovem. Tudo bem? Sem mais delongas, vamos ao vídeo. Definição: o araçá rosa, uma fruta tropical de sabor único e agradável, não é apenas uma delícia para o paladar, mas também um verdadeiro aliado para a saúde da pele. Consumir essa fruta regularmente pode trazer uma série de benefícios para a aparência e vitalidade da pele, tornando-a mais saudável e radiante. Uma das principais razões pelas quais o araçá rosa é tão benéfico para a pele é sua alta concentração de antioxidantes, especialmente a vitamina C. Esses antioxidantes desempenham um papel muito importante no combate aos radicais livres, moléculas instáveis que podem causar danos às células da pele, acelerando o processo de envelhecimento. Ao neutralizar os radicais livres, o araçá rosa ajuda a prevenir o envelhecimento precoce, reduzindo a formação de rugas e linhas de expressão, além de manter a pele com uma aparência mais jovem e fresca. Além de sua ação antioxidante, o araçá rosa é rico em vitaminas essenciais para a saúde da pele. A vitamina C, por exemplo, é conhecida por estimular a produção de colágeno, uma proteína fundamental para a elasticidade e firmeza da pele. Com a produção de colágeno em alta, a pele tende a ser mais resistente à flacidez e a manter uma textura suave e uniforme. Outro benefício significativo do consumo de araçá rosa é sua capacidade de manter a pele hidratada. As vitaminas e minerais presentes na fruta contribuem para a retenção de umidade na pele, prevenindo o ressecamento e a descamação. Uma pele bem hidratada não só tem uma aparência mais saudável, mas também é menos suscetível a irritações e inflamações. Além disso, o araçá rosa possui propriedades anti-inflamatórias que podem ajudar a acalmar pele, reduzindo a vermelhidão e a inflamação associada a condições como acne e dermatite. Consumir essa fruta regularmente pode, portanto, contribuir para uma pele mais equilibrada e livre de imperfeições. Em resumo, incluir o araçá rosa na dieta é uma excelente maneira de promover a saúde da pele. Seus antioxidantes, vitaminas e propriedades hidratantes e anti-inflamatórias trabalham em conjunto para combater os sinais de envelhecimento, melhorar a textura da pele e manter uma aparência mais jovem e radiante. Para quem busca uma pele saudável, de dentro para fora, o araçá rosa é uma escolha natural e eficaz. Agora eu gostaria de saber se você sabia disso sobre o araçá rosa? Deixe nos comentários. Bom, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Um grande abraço, até o próximo vídeo.